certo chegará. Tá bem. Então tá, gente. Pronto, a gente tá toda aqui na sequência. Fonte, jingue, depois o fundo. Sou muito alegre, porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. A paz do Senhor, povo de Deus. Eita glória, boa tarde. A paz do Senhor. Nós estamos aqui diretamente. A música. Oh, meu tá Deus. Tá ótimo. Mais um pouco, vai. Mais um pouquinho, pra cima. Pronto, tá top. Nós estamos diretamente da Rádio TV Pão da Vida de Mossoró para o Brasil e o mundo. Evangelizando as nações do Brasil. Eita glória, Pai do Senhor, fonte dos que clamam, essa fonte inesgotável. Então vai compartilhando. Já está aqui conosco Rafael Barbosa. Sejam bem-vindos. Boa tarde, Sula Rodrigues. Eita Deus poderoso. Menina, que já chegou um chazinho. Isso é que é Deus, viu, né, Adriana? Compartilhamos com vocês, viu? Eita glória, estou feliz porque mais uma terça-feira na presença de Deus. Mais uma terça-feira de fonte dos que clama. E quem clama tem salvação. Quem clama tem resposta. Quem clama tem refrigério. Quem clama, mata a sede e fica com sede de querer beber mais e mais. É verdade, pastor. Né, missionária? É, sim. Olha quem já está conosco aí, Terezinha Santiago. Nossas moderadoras vão aí compartilhando, vão deixando seu joinha, porque enquanto você está fazendo isso aí, o nosso Deus já está dirigindo. É verdade. E tem uma coisa, controlando, curando, transformando, abrindo, fechando, dando refrigério, visitando, fazendo aquilo que você não pode fazer, missionária. É verdade. Eita Deus. Vamos agora. Liana Dinelli, a paz do Senhor, boa tarde. Olha aí, ó, vai dando os alô aí, Adriana. A paz do Senhor Jesus. Diga que você é feliz, diga que você tem Deus. Por favor, vamos declarar nessa tarde. Ô, irmã Adriana, eu tô com um problema. Não, declare que você é feliz. Só declare, só canto, só adore nessa tarde de terça-feira. Eu sou feliz, eu sou muito alegre. Olha o motivo da nossa alegria, pastora. Olha o louvor dizendo o motivo da nossa alegria. Porque Jesus vive em nós. Então nós somos felizes, apesar dos problemas. A paz do Senhor, povo de Deus. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Sejam bem-vindos. Mais uma fonte dos que clamam, viu, Adriana? Eita glória! Cláudia Damásio, a paz do Senhor, de São Paulo, viu? Diadema, São Paulo. Nossa pastora, ó, coraçãozinho cheio, cheio do amor de Deus. Pessoal de São Paulo, pessoal do Ceará, pessoal aqui das redondezas, pessoal daqui da cidade de Mossoró, sejam bem-vindos. Beba dessa fonte inesgotável. Beba e receba o refrigério. Beba e tenha a resposta. Beba e tenha a cura. Beba e tem transformação. Glória a ele, bora beber. Olha o convite desse louvor lindo, dessa levita abençoada, ela tá aí já, viu? Ligada. Já tá aí, necessário? já está aqui, já entrou? Nossa levita de Jesus já está aí, já? Eita, já fonte dos fonte. Que clamam, é fonte, viu? Liana Dinelli, a paz do Senhor. Cláudia o quê? Cláudia D'Amico, a paz do Senhor, boa tarde. Nossa levita oficial já está conosco. Que o nosso Senhor venha nos abençoar. Venha permanecer, venha dar continuidade. Porque você viu que pocinho abençoado. Benção, você que acompanha as nossas programações. Adriana, desde de seis, aliás, desde da Clínica da Alma, da né? Madrugada, viu? Da madrugada. Ó, porque tem a oração. Eita, você nos acompanha, Adriana? Completamente não, né, Pai? Aí eu quero saber se você acompanhou hoje. O que foi que nós falamos na oração da manhã? Não.
acompanhei não. Meu Deus, olha aí, quem estava acompanhando e quem acompanha, diga aí. Adriana, Deus falou sobre paciência. Eita, né? Deus, vamos esperar em Deus. Paciência. Aí no Bom Dia Jesus foi o quê? Perseverar, não desistir. Tá cansado? Receba. Descansa! Tá cansado? Beba dessa fonte. Aí nós estamos aqui, ó. Mais uma tarde, mais uma terça-feira, dizendo que Deus é bom. Dizendo que os planos do Senhor é melhor do que os nossos. Que a nossa direção, se não for na direção de papai, não vai chegar a lugar nenhum. Vai chegar lá na frente, vai tombar, vai cair e vai pedir socorro e vai ter que beber da fonte. Eita, Deus! Né? Nós estamos aqui nessa terça-feira para dizer e compartilhar com você o quanto Deus é maravilhoso. O quanto Ele prepara todos os dias para nós uma vida com abundância, uma vida com saúde, uma vida com refrigério, uma vida que você nem imagina. Que você vê o mover de Deus sobre a minha vida e na sua vida. Então é perseverar, é esperar com paciência, porque Ele ouviu o meu clamor. Se Ele ouviu o meu, ouviu o seu. Verdade. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Aí você está cansada? De jeito vai desistir? Nenhum. De jeito nenhum. Espera. Aí Deus diz, ó, e quando o fardo estiver pesado, chama a mim, porque o meu fardo é suave e leve. Os planos que eu tenho para ti, ou você nem imagina. Verdade. É tão somente que você beba dessa fonte, você coma desse pão todos os dias. Porque o planejar é do homem e o realizar é de Deus. Aleluia. Mas se os seus planos, em primeiro lugar, está essa fonte. A fonte de água viva, a fonte de vida eterna. É uma fonte que vai além do que você imagina. Nós estamos aqui de passagem. Nós programamos, mas o realizar é do nosso papai. O conduzir é do nosso papai. Porque se for pela nossa força, meu amigo, eu vou dizer uma coisa para vocês. O tombo é grande, o sofrimento nem se fala. Então é melhor estar com essa fonte inesgotável, que é a presença de Deus, que é esse alimento que nos fortalece, é esse alimento que nos leva a chegar à face do Senhor. Né, Madriana? Amém, aleluia. Então, a você que já está conosco, a você que vai chegar, a você que vai compartilhar depois, que vai assistir depois, cada vez que você recebe, Deus fala de forma diferente, Adriana. É sim. Porque de ontem para hoje, a mesma porção, mas cada vez que você escuta, cada vez que você degusta, é igual um alimento. Cada vez que você faz esse alimento, ela faz diferente. É o mesmo tempero. Sabor, tempero mas diferente. O sabor é diferente. E se você faz com amor, se você faz com prazer, porque nós devemos olhar para o alvo. Deus tem falado esses dias que você não olhe para a tempestade, você não olhe para o problema, você não olhe para as dificuldades, não olhe para a enfermidade, não olhe para as perseguições, mas olhe para aquele que para tudo, para a tempestade, cura a enfermidade, ele faz o mover, ele abre o mar para você passar. Ele deixa você passa de pé seco, porque ele sim é o dono, ele sim é o criador, ele sim sabe, ele sabe o que tem de melhor para cada um de nós. Amém, missionária? Amém, glória a Deus. Dê uns alô aí, Adriana. Nossa irmã Gildineide Lacerda, nossa irmã Mônica Marques, Maria Aparecida, eita, o irmão Isaac Dantas já está aí ligado, conectado, né, nessa fonte de vida, nessa fonte inesgotável. Eu quero convidar a você, né, que já está aí sendo abençoado pelos louvores que a gente já ouviu aqui, declarando que o Jesus, ele é o motivo da nossa alegria, que Jesus, ele é fonte de vida. Eu quero convidar a você a compartilhar, né? Clica aí no link rapidinho, compartilhe aí nos seus grupos. Às vezes a gente compartilha algo com alguém, a pessoa não esboça nenhuma reação, mas eu quero dizer para você
que essa palavra, né, que a palavra de Deus nessa tarde, ela vai chegar no endereço certo, porque, irmãos, diante de tempos tão difíceis que nós temos vivido, né, com o que mais nós nos deparamos são com pessoas com tantos problemas, né? O que não falta é problema, né, na nossa vida. É verdade, viu, pequeno, médio ou grande, mas a gente está sempre lá diante deles, né? Com tantas situações, como a pastora aqui já falou, quantas pessoas não estão se sentindo cansadas? Quantas pessoas não estão fracas? Quantas pessoas não estão querendo uma porção de ânimo para se levantar, né? Quer assim ter sua fé, a sua esperança firmada, renovada. Não é que a gente perca a nossa fé em Deus, é porque tem vezes que o vento ele açoita, né, com um ímpeto tão grande, né, que acaba muitas das vezes trazendo medo, trazendo insegurança, né, trazendo tristeza, trazendo desânimo, né? Então compartilha aí Fonte dos que Clama, compartilha aí as programações da Rádio TV Pão da Vida com todo mundo que você conhece. Às vezes a gente compartilha coisas que nem edifica, né, pastora? Compartilha coisas por compartilhar. Eu quero dizer a você que todas as vezes que você compartilha a palavra de Deus, ela sempre vai atingir um alvo. Verdade. Porque a palavra de Deus... Maria Paixão, a paz do Senhor Jesus, boa tarde, minha linda. Paz, nossa irmã Maria Paixão, nossa lindeza. Né? A palavra de Deus nos diz lá no profeta Isaías que a palavra de Deus, quando ela é lançada, quando ela é direcionada, enviada, ela prospera, ela vai prosperar, ela vai dar frutos. A semente, ela vai, quando ela é lançada, né, ela pode não germinar no dia seguinte. Quando você planta uma semente hoje, pastor, amanhã você já vê o resultado? Não, tem um tempo para ela germinar, né? Ela crescer, é para ela florar, para ela dar o fruto, né? Então, ó, lança aí a semente, que em breve você vai ver o resultado. É verdade, e a gente só colhe o que a gente planta, né, Adriana? Isso. A palavra de Deus diz que o filho do homem... Baixa só mais um pouquinho o fundo musical, pastor. Agora, minha amada. Nós, por si mesmos, não fazemos nada, né, Adriana? Nada. Nada nós podemos fazer. É quando diz lá em João... Abra aí, Adriana. João 5,19. Por si mesmos, nós não podemos fazer coisa alguma. Verdade. Porque tudo quanto ele faz... Quanto Deus faz, ele faz por igual. A salvação, a missionária falou agora, na salvação lá em Isaías. Alegrai, porque a nossa salvação vem do Senhor. Aí lê aí, Adriana, 5,19. João 5,19. Mas Jesus respondeu e disse-lhes, na verdade, vos digo, que o filho por si mesmo não pode fazer coisa alguma, se não vir fazer ao Pai, porque tudo quanto ele faz, o Filho o faz igualmente. Aleluia. Aí o que eu quero dizer nessa Glória tarde hoje, que seja feita a sua vontade na minha vida e na sua vida e na vida de cada um. Sem Deus nós não somos nada. O plano que nós preparamos, se não for na vontade do Senhor, ele pode até se concretizar na força, que às vezes a gente bota a nossa força, né, Adriana? Verdade. A gente quer tanto uma coisa que a gente consegue fazer por força própria, mas não dá certo. É só naquele instante. E eu costumo dizer que eu aprendi isso na minha caminhada, logo quando eu conhecia Jesus, porque todo dia a gente precisa. Todo dia é necessário nascer de novo. E ontem eu comentava no pocinho e Deus vem bradando. O que adianta você pedir perdão, Adriana? Eu faço algo, sei que estou desagradando a Deus, mas eu, no mesmo tempo que eu peço perdão, eu chego ali e repito o mesmo ato. O que eu guardo para mim e quero compartilhar aqui, depois nós vamos orar para que seja feita a vontade de Deus em tudo que formos fazer. Que não seja nós a fazer isso em Deus. Aí é o que eu quero dizer. Que mude as nossas atitudes em todos os sentidos.
Adriana, eu sinto assim, eu creio que cada um que diz que é do Ministério Pão da Vida, aquele que nasceu no ministério, aquele que vive o Ministério Pão da Vida, não vive uma placa, não obedece ao homem, mas sim vive a palavra de Deus. E eu me sinto privilegiada de saber disso, de sentir isso, de querer transformação. É de você não só pedir perdão, mas mudar o seu comportamento. Verdade. É mudar suas atitudes. A palavra de Deus diz aqui em João 5,19 que nós não fazemos nada se não for com Ele. Nós não somos nada se não tiver Ele. Verdade. É como se você, como se você tivesse algo na sua vida que achar, pronto, eu estou aqui, ó. Estamos aqui com o símbolo do Senhor, o óleo, um óleo poderoso, que tem poder. Mas nós sabemos que aqui é o símbolo. Mas, às vezes nós queremos tomar pela nossa força. Pela força do braço. Pela força do braço. Pelas nossas vontades. Aí, ó, o que que acontece? Tudo dá errado. Naquele momento, ó, você se enche. Eu consegui. Não foi você que conseguiu. Deus permitiu. Mas lá na frente, começa a dar errado, começa a descer, começa a faltar. Por quê? Porque não foi o plano que Deus tinha preparado. Você não perguntou a Deus se podia, se devia, se era o momento. Então, hoje Deus vem falando paciência, perseverança, controle, salvação, fonte. E qual é a fonte para a sua vida e para a minha vida? A fonte é obedecer, ouvir, deixar no seu coração. Aquilo que Deus tem para mim não pode ser só para você. É diferenciado. É diferenciado. Como a salvação, ela é individual. Mas Deus nos chamou. Eu não gosto como dizer, eu tenho um chamado. Não. O chamado é do Senhor. Ele nos convida, Ele nos chama a servir, a obedecer e a fazer. Esse é o chamado. É um convite a você descer todos os dias e pedir ao Senhor que deixe tão somente acontecer tudo aquilo que seja na vontade do Senhor. Não queira aquilo que não é seu, nem por força, nem por violência. É espera o mesmo assim. O tempo, né, é esperar o tempo. Esperei com paciência. E Ele ouviu o meu clamor. Mas não é o tempo. Por quê? Porque nós não estamos preparados. Eu digo por mim, nós não estamos preparados. Para receber. Para receber. Por quê? Porque tem algo dentro de você que precisa ser arrancado. Moldado. A sua soberba, o seu poder, achar que você é o bambambam, bam, bam, é o tal. Estou preparado. Está preparado nada. A porta está aí, ó. Deus vem bradando. Eu vim até comentando com meu pastor, meu amado, meu companheiro, meu amigo, meu conselheiro, meu esposo, meu tudo abaixo de Deus. A porta está aberta, ela fica aberta. Basta um vacilo para você cair na porta que o inimigo abriu para você cair. E qual é essa? É na sua arrogância, no seu poder, no você achar que já pode. Nós não podemos é nada. Nós somos convidados, nós somos lapidados todos os dias. Não vá fazer nada sobre a sua ira, sobre a sua vontade. Espere. Eu achei lindo, eu acho lindas as coisas de Deus. Quando Ele diz assim, esperei com paciência. Aí você sabe, Ele ouviu o meu clamor. Davi fala muito, olha, do início ao fim, Deus manda você esperar. Deus manda você parar. Peraí, ó. Não é por aí não.
Eu aprendi uma coisa, missionária, que quando... Às vezes é uma prova para você ser aprovada. É uma aprovação para você passar e ser aprovada. Outras é você ver que você está dando murro. Vamos no popular nordestino? Murro em ponta de faca. É você querer aquilo que pode ser seu, mas não é o tempo. Não é o tempo, porque você não vai dar a glória para quem é de direito. A glória do Senhor Jesus Cristo. A palavra de Deus diz também, se está sujo, suje mais. Se está limpo, limpe-se mais. Então, essa é a palavra. Adriana falou no Isaías 12, versículo 3. E vos com alegria tirareis as águas das fontes da salvação. E qual é a salvação? Jesus Cristo. Qual o caminho? Ele. Qual é a fonte? Ele. Então, não tem coisa. Então, que nessa tarde agora, nós vamos... Nós já sabemos que nosso Deus é aqui, é o dono de tudo isso. Ele deu a inteligência do homem, ele deu a sabedoria, mas tudo é dele e tudo é para ele. E nesse momento, onde você está hoje, já 170 pessoas já entrou. Mas deixe seu joia, deixe. E hoje, nessa tarde, Deus tem uma palavra para você, que achar que já está salva, já está assim preparado para tudo. Nós nunca estamos preparados. Porque enquanto estivermos nessa terra, nesse mundo de desigualdade, nesse mundo de altos e baixos, porque ele veio, mas para levar aqueles que passam por tudo e que não têm apego a nada. Sabendo que não é errado você ter todas as riquezas, porque ele deixou para nós. Mas saber que tem o tempo de você ter e tem o tempo de você manter. E tem o tempo de você desprender. E saber que tudo foi ele que deu, foi ele que fez e é tudo dele. Aleluia. Então os planos são do Senhor. A realização. Você faz seu plano, mas o plano tem que ser dele. Senhor, tá aqui, olha. Nós estamos agora no congresso, né? Isso. Nós estamos num propósito. Mas que tudo seja feito na sua vontade. Que nós vemos entender que o preparar é do homem, mas o realizar é dele. E eu deixo nessa dica para você, que guardo sempre para mim. Não queira nada que você não deseja para você, para os outros. Não queira. Eu não quero para mim, eu sei que é mal. Toma, Adriano. Se é mal para você, por que, que você vai dar para seu irmão? Né? Não serve para ninguém. Peça a Deus a sabedoria. Ele veio ao mundo tão somente que o Pai fez homem para que eu e você estivesse aqui. Ele nos convida todos os dias a acompanhar, a meditar e a viver o que você degusta todos os dias, que é a palavra de Deus. Não é só nessa tarde. É em todos os lugares que você passar. Você tem que viver, você tem que compartilhar das maravilhas do que Deus deu para você. Aleluia. Para você chegar na eternidade, na salvação. Nós não somos nada. Do pó viemos, do pó voltaremos. Amém? Amém, glória a Deus. Buscai a minha vontade. Qual é a vontade de Deus? A eternidade. Vamos orar. Eu sei que Deus já preparou algo. Sabe, Adriana? Porque quando a gente tem um encontro com Jesus, tem que ter transformação. Se você não é transformado, não quer transformação, você não quer tirar aquilo que você sabe que está desagradando ao Senhor, que aquilo que às vezes tem está desagradando a você, se desagrada a você porque não é bom. Isso. Nem para mim, nem para você. Então, nós precisamos desse encontro todos os dias. Um encontro de transformação.
um encontro de renovo todos os dias. Um encontro que você possa ver que Deus não veio só para você, mas que veio para os perdidos. Que é os perdidos? Aqueles que ainda estão com as escamas. Aqueles ainda que estão assim precisando ter esse encontro com Deus. Mas que não seja um encontro quando você estiver verdadeiramente necessitado, na dor. Mas queira um encontro de refrigério. Aleluia. Um encontro onde você vê a bondade de Deus. Um encontro onde você passa por tudo e sabe que tem um Pai que cuida, que zela, que transforma, que supre e que em nenhum momento você se sente só. Porque Deus tinha momento que Ele se isolava. E assim somos nós. Deus levava multidões, não andava com multidões. E tem momento na sua vida, na minha vida, que é necessário essa reflexão. Ele veio porque lhe chamou, lhe convidou a ser um instrumento, uma semelhança, uma fonte de água viva para uma ou para várias pessoas. Então, cada vez que você lê, aqui, mais uma vez, uma palavra muito forte, né, missionária? Que Deus fala na sua salvação, a água, e que essa água seja pura. É uma coisa tão simples. Hoje eu dizia ao meu pastor que não tem dificuldade nenhuma quando você quer servir a Jesus, porque Ele convida. E a palavra diz: uns foram chamados, outros escolhidos. Eu sinto e agradeço a Deus o privilégio de ser um instrumento para dizer que Ele não veio só para mim, mas para você. Para você ser o primeiro na sua casa, no seu trabalho. Para você olhar para o alvo, não para as tempestades, para as dificuldades, nem para as perseguições, mas para olhar o alvo que para a tempestade, que faz aquilo que eu e você não podemos fazer. Vamos orar, missionária? Vamos orar. Lhe convido você aí, se você puder. Aleluia. Se puder fechar os olhos, sim. Se não, ora de olho aberto, que o Senhor vai ouvir do mesmo jeito. Mas ora eu com sinceridade, Jesus, com o coração aberto, que sua agrada ao Senhor. É, Paizinho. Senhor nosso Deus e nosso Senhor, Pai. Senhor, essa obra é Tua, Senhor. Obrigada, Jesus. Tudo querido, foi o Senhor pelo que privilégio, preparou, pela Senhor. Oportunidade, Senhor. Esse instrumento, Pai, que nos alcança, canal, Senhor. A pessoas, Pai. Nessa agência do Teu que Rei. Que nesse momento precisa, proclamadora, Pai, da Tua saber, Palavra, Pai. Senhor Jesus, que tem que chegado a cidades, estados, nações. Aleluias. Do Brasil e do mundo. Meu Deus. Como nos Tu ensina, és um Pai. Deus poderoso, como Tu és um Deus maravilhoso, como Tu és um Deus que faz coisas grandes, que opera coisas tão grandiosas. Aleluia. Que nossa mente sequer é capaz, obrigada, de imaginar, Senhor. Ô, Jesus querido, nessa tarde, Senhor, toca, nós já ouvimos vidas, a Tua voz. Porque a Tua palavra fala, a Tua palavra, o Senhor se revela através da Sua palavra. E nós louvamos e engrandecemos o Teu nome, Senhor Jesus, por esse cuidado, dá, por Senhor, esse amor, sabedoria, por esse amparo que o Senhor nos, Senhor, dá, por esse cuidado, como a Tua palavra, Senhor, nos ensina. Obrigada, Pai. Porque o Senhor cuida, é, Jesus, dos Teus, é o Senhor, filhos, quem das Tuas faz, filhas, nos detalhes, Senhor Jesus. Sim, meu Deus. Ô, Pai querido, nesse momento nós te pedimos. Sim, meu Deus. Que o Senhor chegue com provisão, com socorro, com salvação, é, como nos declara a Tua visita palavra. Visita aqueles que estão pensando em desistir, meu Pai. Pai, o Senhor sabe. Que não vão olhar pelas dificuldades, mas olhar para Ti, Senhor. Indiferente ou coberto, é, aos Teus olhos. O Senhor vê tudo, o Senhor sabe todas as coisas. Então o Senhor sabe o tempo, é, Jesus, exato, não há tempo, meu difícil, Pai. Senhor. Que cada um que os Teus filhos tem enfrentado as dificuldades. Nos encoraja, Pai, lutas, a cada dia, Pai. As pelejas, as, sim, crises, meu Deus, as tempestades. É, meu Deus. Os vales sombrios. Fortalece, Senhor, aos meus das dificuldades, oh, Jesus, para o Teu querido, povo, eu não Senhor. Sei em que
vale, é, cada um se encontra nessa tarde. Mas o Senhor se revela para nós como nossa fonte de vida, como nossa fonte de salvação, como nossa fonte de esperança, como a nossa fonte de água viva. Senhor, obrigada porque em Ti nós encontramos tudo aquilo que nós precisamos, que nós necessitamos, anseamos. E obrigada, aleluia, Jesus querido, porque a Tua presença nos enche, nos preenche, Pai, Sua presença nos notória, sacia, Jesus. Nos traz paz, aleluia, Senhor, faz o que alegria, não podemos fazer, meu Deus, meu obrigada, Pai. Senhor, porque dá força aos cansados, papai. Nos faz, Senhor, abre, conduzir, Pai, abre, ao propósito, aleluia. Meu Deus querido, Tu és santo, Tu és digno, Pai. A Tua palavra nos diz que tudo nos ensina cada dia, para o Pai, bem tudo daqueles é para a quem Ti, Senhor. O Senhor já chamou, separou, Pai querido. Tu nos convida, Pai, todos os dias, Senhor. E nós temos a certeza neste dia. Sim, meu Deus. Que tudo está no Teu controle. É, meu Deus. Nada foge do controle das Tuas Deus. Mãos. Então que nessa tarde, meu Pai, o Senhor venha estar trazendo calmaria, alívio, Senhor. Sim, meu Deus. A esse coração, a essa mente que está tão preocupada, que está tão turbulenta, que está tão ansiosa, que está com medo, aleluia, que está insegura, Senhor. Oh, Jesus. Acalma, aleluia, nessa Jesus. Tarde. Dá refrigério aos cansados. Sim, Senhor. Senhor. Traz o Teu bálsamo. Dá cura àqueles que alívio, estão desenganados. Cura Senhor. O espírito. Cura a alma, Senhor. Pai, sim, meu Deus. A Tua palavra nos diz que sem Ti nada podemos fazer. Senhor. Oh, Jesus. Nos alimenta, somos Senhor. Somos tão pequenos, mas somos os Teus vasos, Senhor. E nós queremos ser os Teus vasos de barro para aleluia. Que a excelência do poder seja Tua, a glória seja Tua. Oh, Jesus. Toma que frente, Senhor, Pai. Que o Senhor, Jesus, traga resposta, Paizinho. Solução, sim, salvação nessa tarde. É assim que nós oramos em nome do Pai, do Filho e do sim, Espírito meu Pai, da Santo de Deus. E vocês todos confirmam com amém. Amém, com amém, Deus, amém, glória. Misturado com aleluia. É, Deus, Tu aleluia, és grande. Glória a Deus. Eita, Deus poderoso, esse Deus é poderoso. Tremendo, esse Deus é tremendo. Eita, papai. Ai, a presença é notória, viu, Adriana? Aleluia. A presença de Deus. Determine para sua vida. Você nunca está só. Você não é abandonada. Não está você sozinho. Tem um dono que cuida, que zela e que te ama. E que tem o melhor para você. Aleluia. Glória a Deus, esse é que é Deus. Determine, é claro. Chicão, é nosso amigo aí. Voltamos já, continue conosco, vá compartilhando e beba dessa fonte inesgotável que é Jesus. Glória.
sensações, tu serás. O vento sopra, o barco treme, o meu escuridão consome as minhas esperanças de vencer a luta. Mas a palavra do Senhor garante que eu sou mais que vencedor. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Eu creio nessa profecia tão pura, forte, verdadeira. Não desanime, apenas creia e determine a tua bênção. Receba a unção do Senhor sobre a tua vida, mas Ele fará. Determine a vitória, que a glória do Pai estará sobre os teus caminhos. Bendito entre as nações, tu serás. Eis que bem-aventurado é aquele que vem em nome do Senhor, aquele que anda nos teus caminhos. Eita glória! Você bebeu dessa fonte já? Teve um encontro com Jesus? Tá descansadinha? Tá, Adriana? Descansadinha. Só Jesus nos dá esse refrigério, né, Adriana? É sim. Só Deus que nos dá força. Deus é o nosso refúgio, nossa fortaleza, nosso socorro. Eita, é a nossa paz. A paz que só Jesus nos dá. O mundo tá aí com as bandejas, né, Adriana? São muitas, as milhares. Águas que derramam sobre ao nosso redor, nós temos que estar atentos. Nós temos que beber dessa fonte. Me dê aí, Adriana. Regar a nossa alma, a nossa vida com a fonte de água viva. No Salmo 46 diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Se aí não tem. Ai, tá craque. Vai, Adriana. Não, Adriana, você não tá aí, não. É aqui, Adriana. Ah. Aqui, Adriana. É esse, Adriana. Pertinha, né? É esse. Mudou de página. Eita, tá glória. Vai, Adriana. Tá ouvindo bem aí? Eita glória! Adriana, quantas pessoas já entraram? 340. Eita glória! Espero em Deus que todas elas tenham compartilhado a palavra de Jesus. E Deus, Francisco Valdir, Deus abençoe sua vida. E que Deus vida. Mantenha atento, ó, com a mão sobre as nossas vidas, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre os seus negócios, sobre a sua vida. Peça a Deus a direção. Você que tá dizendo assim, eu vou fazer. Mas diga assim, Jesus, é para mim fazer?
Jesus é para mim ir. Aí, se você parar, porque a gente tem que parar com essa mãe dizer que não escuta. Você não escuta a voz do Senhor? Escuta. Você só não escuta quando você não quer, quando você quer a sua vontade. É porque quando a nossa voz ela tá muito altiva, nós quando você está assim, a voz do Espírito Santo. Quando você está na ira da sua vontade, assim, no seu poder humano, é onde você vê que você vai se ferrar. Você vai dar um escorrego e vai quebrar a cara. Mas quando você planeja, juntamente com esse Pai, que é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, que em meio à tempestade, em meio às dores, em meio aos espinhos, você sabe que Ele está com você. Pega na sua mão, levanta e você passa num tapete, aí numa pluminha, numa flor, num refrigério, numa calmaria. E se tiver água, você passa de pé seco. Verdade. Né, Adriana? Verdade. Aí eu costumo dizer, desde onde que Deus fala comigo, não olhe para as tempestades. Eita, olhe para mim, que eu paro tempestade. Olhe para mim, que eu estou vendo o que você não está vendo. Olhe para mim, que eu estou parando aquilo que você não pode parar. Eita, Deus, você só tem só que fazer o que eu estou mandando. Compartilhar, beber da fonte, ter renovo, se alegrar, pedir a vida eterna. É isso que Deus quer que a gente seja. Esse instrumento, né, Adriana? É, sim. De achar Josedete. E achar que Deus quer só pra você. Coitada, hein, Adriana? Deus tem pra todos. É, minha filha. O que eu acho bonito no nosso papaizinho é que ele tem pra todos. Ela tá falando tão suave. Você tá doendo da coluna, da boca não, viu? Pastora, mulher. Deu um grito. Olha, eu tava não entendo dizendo... A senhora quando olha pra mim diz, pra que isso? É, mas aquela... Fala embaixo. Mas aí tem hora que ela pega lá e... Socorro, gente. Pastor, a senhora quer que eu fale alto? A senhora quer que eu fale baixo? A senhora decida, você... viu? Ei, gente, olha, ela tá falando do jeito que ela fala. Pastor, eu decido ela não o que, fala. É que a senhora quer da minha vida. Eita, Deus bom, Maria Paixão, cheiro. Eita, glória. Eita, só Jesus faz o que eu não posso fazer, viu, Adriana? Verdade. O Senhor dos Exércitos está comigo, está com você, está conosco. Ele está aqui, Ele está aí, Ele está além. Ele vai onde eu e você não pode ir. Esse é nosso Ele Deus. Vê que os olhinhos seus não vê. É isso a grandeza de Deus. É você pedir essa direção. Jesus, eu não estou vendo, mas o Senhor vai além. Ele prepara. Ele sabe até, eu achei lindo hoje. Você viu o pastor Gabriel dizendo? Você sabia que Deus já tinha preparado? Deus já preparou o esposo de Rebeca? Já tá preparado, eu creio. De Larissa também. Já preparou até a neta, o neto. Ai, Jesus. Vamos pular para outros projetos, pastora? Então, Deus já projetou. Deus sabe desde o ventre. Desde Eita o ventre Deus, que da sua mãe. Coisas. É porque a gente sai pronto. Aí eu conheci Jesus, já estou assim. Aí não sabe que às vezes é o cão lhe tirando da presença. Hoje ela tá ligada no 520. Olha, é o cão lhe tirando da posição que Deus quer que você esteja. É o cão lhe pedindo de fazer o que você tem que fazer. Ser humilde, amar, suportar, ter paciência. É levar um tapa e dar o outro. Você pode até não entender, mas Deus entende. Deus foi para a cruz, Adriana. Foi. Veio a muito sofrimento e humilhação foi, e muita dor. Vem na terra, fez homem. Meu ressuscitou, Deus. Ressuscitou e reina hoje e sempre. E sobre nós. É, meu filho. E em nós. Aí você quer o quê? Paciência. Eita, Deus. Vai, Adriana. Já falei demais, viu, Jesus? Bom, pastor, é tão bom ouvir. Josedete Santo, a paz do Senhor, minha linda. É, minha filha. Você tá pensando que Deus não tá vendo, não, é? Você tá pensando que Deus não vê, não? O que eu não vejo. Você tá pensando que Deus veio só pra você, é? Eita, glória. Veio não, ele veio pra todos, minha filha. Aleluia. Ele quer levar. Repete aí a palavra que Deus lhe deu. Qual dela? A água da salvação. Sim, pastor. Lá em Isaías. Eu vim para que todos tenham vida. Vida em abundância. Você tá aí hoje, você tá aqui hoje, você tá aí, mas você não sabe que quando você passa... Até aqui mesmo. Quando você passar da porta. Nós já escorregamos nessas cadeiras. É, gente, ó, nós somos trapo de imundice. Podre! Tão podre que se passar uns 10 minutinhos, ó. Se você passar o dia todo correndo,
e não tomar no banho, tu já fede. Sol de Mossoró, irmão, está 37, tu já viu? Fede, imagine depois de morto. Meu Deus. Podre, carne podre. Que nem os urubu quer. Eita Deus. É, Jesus, já falei, viu? Inclusive, pastor, ó, o título hoje do Fundo dos que Clama, Jesus é a fonte de salvação. É o que Jesus está declarando nessa tarde para mim e para sua vida. Então, o que eu quero dizer é que você queira Deus na sua direção. Queira Deus que faça a sua vontade, mas com a vontade dele. Eu quero isso, papai, eu quero isso. Mas eu não sei se o senhor quer que eu tenha. Esse aqui que você quer pode ser para Adriana. Verdade. Não pode ser para mim, porque o que ele tem para mim é melhor ou melhor para ela. Cada um na sua medida. Cada um, como diz, no seu quadrado. Ó, Adriana, ó, tá vendo um rolo aí, vou dizer, viu? Diga, porque a irmã tá dizendo assim, pastora, como eu precisava desse momento, só Deus sabe. Ana Paula, né? Ana Portela. Deus abençoe sua vida, irmã Ana. Seja abençoada. Ah, pois o momento que você tem, eu faço estoque, Adriana. Pode perguntar ao meu pastor, que tá aqui do meu lado. Tá aqui no outro estúdio. Eu amanheço o dia, eu digo, Senhor, eu não sou nada. Você sabe quando você amanhece o dia, que você olha assim para o lado, olha para o outro, e não tem de que você reclamar, mas que você se sente, mas aí eu paro, bebo da fonte, vou lá, e Deus me deu lá, eu vou só compartilhar, viu, igreja? E aí, sabe o que Deus fez? Deu, Marco Antônio falou lá, vamos abrir lá, Adriana, Isaías vamos 14. Mastigar, porque cada vez que a gente mastiga, Deus fala diferente. Deus quer que eu compartilhe a palavra que eu li hoje. É quando Deus estava tirando o povo dele do cativeiro. Aí eu digo para vocês, eu só trago para a minha vida de hoje. Você está sentindo no cativeiro? Eita, qual Deus. O cativeiro? O cativeiro do medo, o cativeiro da tristeza, o cativeiro da arrogância. O cativeiro de achar que você já tem tudo. Porque isso também é cativeiro, viu? Achar que Deus está só para você. Só você está certo, só você está certa, só você sabe o caminho, só fala com você. Não, Deus veio para todos. Aleluia. Aí quando graça. Deus vai lá e tira o povo do cativeiro, ainda diz o que, que vai fazer. Chega, Jesus. Aí você está cansado, eu amo Jesus. Ele está cansado, aí você não quer parar, ele dá uma palavra em você e para, né, Adriana? É. Porque quando ele quer me parar, ele faz assim, ei, fica aí quietinha, viu? E eu sou besta de não obedecer a ele. Obedecer. Sou besta não, eu obedeço. Porque quando eu obedeço, ele faz aquilo que eu queria fazer. E ele faz melhor. Ele faz melhor. Jesus chega aqui. Isaías. Peraí. Bom. É porque eu tô com minha outra Bíblia, né? Aqui, Adriana. Isaías, me desceu lá pra aí, Adriana. Você pode dizer, a pastora, não, minha filha. Eu vou dizer porque ele pode chegar, eu posso chegar lá em cima. Ele disse, olha, você teve a oportunidade de mostrar o caminho ele a seguir, mostrou. De chegar à salvação. Então, eu quero para mim, eu quero para você também. Eu quero lhe encontrar lá. Aí, Deus fala lá em Isaías 14. Aí, eu vou ler a partir do 24. Vamos, Adriana, eu leio, você vai lendo. Vamos meditar, igreja, porque não precisa dizer mais nada. Aqui é fonte, fonte é palavra, fonte é vida, fonte é pãozinho quentinho do céu. Fonte é para você parar, meditar, degustar e dizer, Jesus, por onde é que eu vou, por onde é que eu faço? Eu quero me arrepender, mas eu também quero mudar, Senhor. O que adianta eu me arrepender e continuar fazendo o mesmo erro? Aí chega uma hora que Jesus diz assim, é o que vai dizer aqui a palavra, fica atenta, viu? Fica atenta com a palavra de Deus. Que foi tremendo no pocinho de Jacó. Adriana, eu vou ler no versículo que você lê outro, viu? A partir de onde? Isaías 14, a partir do 24. Olha aí o que Deus tem para mim e para você. Deus veio para mim e veio para você. Então, tem esse encontro com Jesus. Faça Deus fazer assim, ó. Deixa Deus entrar e fazer a limpeza. Tirar aquilo que está desagradando. E que você está só levando tombo e não chega onde você quer chegar. É porque precisa fazer isso. O Senhor dos Exércitos jurou dizendo, como pensei, assim sucederá. E como determinei, assim se efetuará. 23, aleluia. 24. O 24 diz assim,
O Senhor dos Exércitos jurou dizendo, como pensei... Foi o que a senhora leu, não, pastora? Não, 25. Sim. Quebrantarei a Síria na minha terra e nas minhas montanhas e pisarei para que seu jugo se aparte deles e a sua carga se divide os seus ombros. Precisa dizer mais alguma coisa, Diana? Eita, Jesus, forte. Aí o 26. Este é o conselho que foi determinado sobre toda esta terra. E esta é a mão que está estendida sobre todas as nações. Qual é a mão que está estendida, que conhece, que faz, desfaz, que transforma, que tira, que bota? Qual é a mão que está toda sobre todas as nações? A do Todo-Poderoso. Que está aqui, que está aí com você, que está aos quatro cantos do mundo. Quem é? Próximo, Adriana. O 7. 27. O 27 diz assim. Escuta, irmãos, e receba. Porque o Senhor dos Exércitos o determinou. Quem, pois, o invalidará? Quem é doido? E a sua mão está estendida. Quem, pois, o fará voltar atrás? Quem? É como o pastor diz. Adriana, não está explicado não, Adriana? Tá, pastor. Tem dificuldade de estar na presença de Deus, Adriana? Nenhuma. Está aqui o alimento, está aqui o que nos ensina. Quem é doido? Quem é que vai? Pastor diz uma coisa que a gente guarda. Se você for pego pelo inimigo, você tem... Jesus vai lá e lhe solta. Jesus vai lá e lhe pega. Mas se você for pego pela essa mão aqui poderosa... Quem vai lhe salvar? Quem vai lhe salvar? Aleluia. O 28. Aqui já é a profecia contra os filisteus, tá vendo aí? Sim. No ano em que morreu o rei Acais, houve este peso... Aleluia, 29. Deixa eu tirar, porque minha Bíblia é cheia de anotações, viu, irmão? Não te alegres toda a Filícia, por ser quebrada a vara que te feria, porque da raiz da cobra sairá um basílico, e o seu fruto será uma serpente ardente voadora. Tira uma cobra... E ainda vem outra pior, Adriana. É forte. Tá, traga para nossas vidas. Medite. Medite sobre isso. Você está no cativeiro. E tem uma cobra lhe cercando. Aí você não deixa Deus tirar. O que que acontece? Vem outra pior. Aí o que eu digo a você, trazendo para os nossos dias de hoje... É você querer fazer a sua vontade. É você querer estar no centro da tua vontade, no poder da tua mão, nos seus planos. Aí Deus aqui salva o povo dele e tira do cativeiro. Vai mais adiante, Adriana. O 30 diz assim, os primogênitos dos pobres serão apacentados e os necessitados se deitarão seguro, mas farei morrer de fome a tua raiz e serão destruídos por teus resíduos. O 31. Uiva, ó porta, grita, ó cidade, tu, ó Filístia, está toda derretida, porque do norte vem uma fumaça e ninguém fica lá, ficará solidário no tempo determinado. E o 32 diz, que se responderá, pois, aos mensageiros do povo, que o Senhor fundou a Sião, para que os opressos do seu povo nela encontrem abrigo. Aleluia. Aí onde é que a gente encontra abrigo? Precisa dizer mais alguma coisa, Adriana? O Senhor dos Exércitos. O Senhor dos Exércitos. Ele que está falando todo isso. Deus Todo-Poderoso. Ele quem tira, Ele quem coloca, Ele quem faz. Mas para que Deus faça isso, é necessário você querer esse encontro. É necessário você deixar o seu eu e deixar Deus te libertar do centro da tua vontade. É você praticar sempre o bem, mesmo recebendo o mal. Deus aqui salvou o povo dele. Mas salvou, mas ele castigou. Isso. E eu trago para você hoje, nessa tarde, para mim, porque vai e vem. Nós colhemos o que plantamos. A ira do Senhor está sobre nós. A nossa colheita
é colheita da nossa plantação. Não é a palavra que está dizendo aqui, nem é essa passagem que Deus está falando aqui, não. Um planta, outro rega, outro colhe, não. Ali está plantando a semente, o que você está compartilhando da palavra de Deus. Aqui ele está falando nas nossas atitudes, no nosso caminhar com Ele. É você fazer aquilo da sua vontade, desagradando a Deus. É fazendo o mal, onde Ele quer que você faça o bem. Aleluia. Glória a Deus. Nessa tarde Deus está falando. Nessa tarde Ele está dizendo que não veio só para você. Ele veio para todos. E está dizendo que você tem que ajudar os cansados. Medite nessa passagem, onde Deus foi tirar. Veja você hoje no cativeiro. Cativeiro não é só você estar lá precisando de algo, não. Cativeiro é você estar dentro de você mesmo. E não deixando Deus lhe tirar aquilo que impede de você beber dessa fonte e ir para a vida eterna. Não é você, não é eu que vai dizer quem vai e quem não vai. Não é você e eu que vai dizer que está certo ou que está errado. Mas nós fomos chamados para propagar, para mostrar o caminho para a vida eterna. Então se sinta privilegiado de fazer parte desse ministério. Ministério de Jesus Cristo. Ministério onde você tem a diferença. Mesmo mal entendido, mesmo perseguido. Mas continue sendo perseguido por você viver e querer propagar o que Deus nos ensina e o que Deus quer que nós façamos. É Ele quem faz. É Ele quem mostra. É Ele quem determina. Amém, missionária Adriana. Amém. Para a gente dar continuidade a essa palavra tão maravilhosa, né? Eu quero só ler aqui, é uma leitura breve, rápida, que é o texto, né, base aí do tema hoje, o Fundo dos que Clama, né? Nós estamos na primeira semana de setembro. Eita Deus, a gente já chegou até aqui, viu, irmãos? Então, é só avançar. Está lá em Isaías 12, que diz assim: E dirás naquele dia, graças te dou, ó Senhor, porque ainda que te irastes contra mim, a tua ira se retirou e tu me consolaste. Irmãos, eu estou lendo aqui em Isaías 12, não porque eu sabia que Deus tinha descido essa palavra de Isaías ao coração dela, né? É Jesus que vai alinhando a palavra, viu? Deus quer falar, é assim, ele alinha. Aí o 2 diz assim: Eis que Deus é a minha salvação. Eu confiarei. Aleluia. E não temerei, porque o Senhor Jeová é a minha força. Aleluia. E o meu cântico se tornou a minha salvação. Aleluia. O 3 diz assim: E vós, com alegria, tirareis águas das fontes da salvação. E direis naquele dia: Que dia Aleluia. É esse, irmã Adriana? Irmã Adriana, que dia é esse? A volta de Jesus. Declare que esse dia é hoje Deus. Na sua vida. Prepara-se. E direis naquele dia: graças, dai graças ao Senhor, invocai o seu nome, tornai manifestos seus feitos entre os povos, contai quão excelso é o seu nome, cantai ao Senhor, porque fez coisas grandiosas. Saiba-se isso toda a terra. Exulta, canta de gozo, ó habitantes de Sião, porque grande Aleluia. É o santo de Israel. Aleluia. No meio de ti. Verdade. Você está disposto a declarar o cântico, o seu cântico? O seu cântico de alegria, o seu cântico de vitória? Mesmo não vendo as coisas favoráveis a seu favor?
Você está disposto nessa tarde, nessa primeira semana do mês de setembro? Aleluia. A gente está mais próximo do fim do ano, né? Talvez você tenha começado 2024, né? Meu Deus, eu não sei com que pensamento você começou esse ano de 2024. Eu sei, né? O meu pensamento, notei muitas coisas no papel, né? Alcancei algumas e outras estão lá. Mas como eu estou em setembro? Como é que está a minha mente no mês de setembro? Vendo que aquilo que eu pedi, aquilo que eu anotei, aquilo que eu planejei, aleluia, aquilo que eu desejei, aquilo que eu almejei, ainda não chegou nas minhas mãos. Será que é porque aleluia, eu estou no mês de setembro? O fim do ano está tão próximo. Será que eu vou desacreditar desse Deus que manda anunciar por toda a terra os seus feitos? Porque se a palavra de Deus diz, canta, aleluia, porque o Senhor ele fez coisas grandiosas, saiba-se isso toda a terra. O nosso Deus é grande. Eu quero te convidar nessa tarde, fazer aquilo que o profeta Jeremias nos ensina, traga à sua mente aquilo que nos dá esperança. Deixa de estar enchendo a sua mente daquilo que não deu certo, daquilo que não chegou, daquilo que não aconteceu. O que é esperança? É você esperar que aleluia, você esperar por algo que você não está vendo. É você esperar por algo que você crê que vai acontecer. Ei! Deixa sua esperança ser renovada e fortalecida nesta tarde. Declare e direis naquele dia. Ei, declare. Aleluia. Declare que esse dia é hoje. Irmã Adriana, você não está entendendo. Eu não tenho motivo para dar graça. Eu não tenho motivo para acreditar. Eu não tenho motivo para acreditar. Tá repreendido no poder do sangue de Jesus. De Jesus. Se a palavra de Deus nos diz que Ele é a fonte da salvação, então o Senhor não me dá o direito, Ele nos dá o livre-arbítrio, claro, mas eu escolho crer, eu escolho acreditar, aleluia, eu escolho perseverar, eu escolho nessa terça-feira, aleluia, dia 3 de setembro de 2024, eu creio que chegou o tempo de cantar, eu creio que chegou o tempo da graça de Deus superabundar ainda mais na minha vida, eu creio. Irmã Adriana, tô triste. É você quem decide se você vai permanecer triste ou se você vai dar graças ao Senhor por reconhecer que Ele é grande. Aleluia. No ano de 2022, deserto. Era deserto mesmo, irmão. Não era deserto, não. Era deserto. Chegamos de Israel em julho. Passou julho. Depois de julho é o quê? É agosto. Eu tinha acabado de viver um milagre extraordinário. Mas o meu agosto começou triste. Porque eu achei que muitas coisas iriam mudar. Que, meu Deus, era assim um mix de problema, de luta. Eu não via o fim. E eu lembro que o pastor Gabriel, ele começou o Bom Dia Jesus, agosto de 2022. Porque aqui no Nordeste o povo tem o costume de dizer que agosto é o mês do desgosto. Está repreendido no poder do sangue de Jesus que setembro não será um mês triste para você. E eu lembro que naquele Bom Dia Jesus, o pastor Gabriel dizia assim, você vai dar crédito que o mês de agosto é o mês do desgosto? Ou você vai declarar que o mês de agosto vai ser o melhor mês da sua vida? Eu digo, Jesus, como é que eu vou declarar um negócio desse dentro dessa situação, dentro desse cenário? Mas eu lembro, a gente estava lá no outro estúdio, no call center, lá no quartinho preto, né? Meu Deus! Eu disse, Jesus, os meus olhos físicos, eles não me dão essa graça, essa alegria de cantar, de louvar, de determinar. Mas diante da palavra que está saindo, porque eu sabia que Deus estava falando comigo, sabe, irmão? Porque crente que ora a Deus, pede resposta a Deus, ele fala. Ele não pode responder aquilo que você quer, mas ele responde aquilo que você precisa. Eu não ouvi naquela manhã o Senhor dizendo pela boca do servo dele, né, que aquele deserto ia passar, que a situação ia mudar, né? Meu Deus, que ia acontecer assim naquele dia, naquela hora. Eu não ouvi o que eu queria, mas Deus falou o que eu precisava.
E o pastor dizia assim: declare que esse mês vai ser um mês abençoado. E ele leu naquele dia Romanos 8:31. Porque mesmo em meio às angústias, mesmo em meio à dor, mesmo em meio à escassez, mesmo em meio à perseguição, que nem a altura, nem a largura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura pode nos separar do amor desse Deus. Glória. Adriana, por que que você está contando isso? Porque eu não sei como foi que seu setembro começou, não sei como foi o desfecho desse começo de ano. Aleluia. Até aqui. Mas eu quero lhe convidar a você. Eu quero fazer com você o que naquele dia o pastor me convidou para fazer, convidou para aqueles que estavam na live para decretar, para dar graça. Aleluia. Decrete nesse dia 3 de setembro, que esse dia, e direis naquele dia, glória, graças te dou, Senhor. E o que é que diz assim: invocai o seu nome, tornai manifesto os teus feitos, e declare nesta tarde, chame pelo Senhor. Você sabe por quê? Porque ele é sua fonte de vida, ele é sua fonte de renovo, ele é sua fonte de salvação, ele é fonte de toda a graça, ele é a fonte da esperança, ele é a fonte de vida, ele é fonte de cura, ele é fonte de livramento, ele é tudo aquilo que você precisa, porque ele é fonte. Oh, glória! Essa fonte, pastora Jossanete, as águas dela não mina. Não é como essas cachoeiras, esses rios, que em tempo de seca, seca, fica seco, fica deserto. Essa fonte, ela jorra da vida eterna, ela vai continuar jorrando, ela vai continuar transbordando, ela vai continuar lhe molhando, ela vai continuar, aleluia, trazendo vida, força, esperança e salvação para mim, para você. Aleluia, glória a Deus. Eu lhe convido. Abra sua boca e decreta que esse mês vai ser um mês abençoado. Fale para você, seja profeta. Menino, o irmão Marcos Antônio cantou um louvor no pocinho, que no louvor dizia assim: no vale você é quem? Você é osso ou você é profeta? Ei, nessa tarde, você não é um vale de ossos secos. Nessa tarde, você é profeta de Deus. Então, nessa tarde, declare vida sobre essa situação, declare transformação, aleluia, mudança, restauração. Verdade, Deus. Declare, abre sua boca. Sai do cativeiro. Tá tudo bagunçado, tá tudo, irmão, tô no fundo do poço. Jesus lhe vê, ele tira de lá, ele olha, muda ele, o Jesus. Quadro. Eita, ele Deus. Muda a situação, o verdade. Cenário, ele acalma a tempestade, ele olha, apruma pra o seu barco. Pra Jesus, né? Ele apruma, ele alinha. Verdade. Porque ele é a fonte. Olhe para aquele que para a tempestade, aquele que arruma. Ele é a fonte. É verdade. Talvez você está esperando de um homem, de um ser humano que é limitado, fraco como eu e você. Somos fracos, limitados. Olha para Jesus nessa tarde. Decrete nessa tarde sobre sua família. Eita, glória. Sobre as suas finanças, sobre a sua saúde. Rei, dê graças nessa tarde. Diga assim nessa tarde: Senhor, eu não sei como vai ser nem como vai acontecer, mas eu creio que esse mês em vai ser um mês Jesus. Que eu vou viver milagres. Eu creio que essa vai ter semana. Transformação, diga assim, mudança. Olha, pra você mostrar que você é um glória. Homem, que Jesus, nesse dia, possa olhar pra mim, você, e dizer: homem, como é grande a sua fé, mulher, como é grande a sua fé, não espere pelo fim do mês, decrete hoje, Senhor, eu creio que hoje eu ainda vou receber olhe notícias alvo, do céu, que é Jesus. Senhor, eu creio. Eita. Que hoje eu ainda verei mudança, transformação, Senhor, eu creio que ainda hoje o Senhor me dará um sinal, ei, creia, pastora Jossanete, Jesus não pediu sacrifício para nós, ele só pediu pra gente. Eita, crer. Deus, é verdade. E confiar e esperar. É, pastora, sim. Pastora, esperei com paciência, Adriana, o dia está falando. Receba essa palavra nessa tarde. Guarde ela no seu coração. Nós estamos em 2024. Então, quando um mês, quando eu estou diante de uma situação difícil, eu me lembro daquela palavra que eu ouvi lá em agosto de 2022, hein, irmão? 2022, está com... Como? Dois anos. Não é que dois anos. É, deixa eu ver, 2024. Isso. Há dois anos atrás. Então, quando eu vejo que as coisas estão difíceis, eu digo: não, Jesus, eu creio que o Senhor muda. Eu creio que esse mês que terminou triste, começou triste, continua triste, ele vai se tornar um mês alegre. Eu creio, Jesus, nas mudanças repentinas do Senhor. Viviana Lisboa, creia, minha filha. Creia. Amém?
Amém. Resume nesse versículo, Adriana. O que que diz? Você falou no versículo 3. Eu pego aquilo que vai me edificar. Eu guardo aí a prenda. E vós, com alegria, tirareis as águas fontes da salvação. O que é que esse versículo está dizendo? A importância da presença de Deus. A importância de você caminhar com Deus. A importância de você não ver a tempestade, de você não ver o problema, como a missionária falou, profetizar e crendo e olhar para quem para a tempestade, aquele que vai suprir, aquele que vai transformar, aquele que vai lhe dar a vida eterna, que é a salvação. Olha aí, a gente não é Deus, Deus é um Deus de testificação, Jesus é a fonte de salvação. Olha aí, Isaías, todo dia. E a gente nunca coloca o aí, tema, quem foi, né? Quem, nunca, mas Deus hoje vem falando. Se você deixa tirar Deus tudo fazer. Aquilo que desde o início a gente vem falando, você deixar Deus lhe transformar lá. Até isso o pastor Gabriel falou de manhã, não foi? Na joia, no ouro, para tirar as impurezas. Como é que você quer ser santo sem tirar as impurezas? Não tem como. Como é que você quer que Deus chegue até você se você não vai agradar a Ele? Profetize, Jesus, eu quero transformação. Senhor, eu te peço perdão pelas minhas falhas, mas eu quero que o Senhor me mostre o caminho para que eu não venha cair na mesma tentação. Aleluia. De cometer o mesmo erro. Então, profetize transformação. E esse versículo que me chama a atenção é que é isso. É a importância, a essência da presença de Deus. E se você tem presença, você tem fonte. E se você tem fonte, você tem resposta. Se você tem resposta, tem transformação. Aleluia. E as horas se foram. Vamos ser fiel, né? 4:30. Deus vamos Deus. Ser fiel. E que essa fonte, ela é inesgotável. Você tem que ficar com sede. Você tem... Olha a notificação aqui. Vamos ler, Adriana. A notificação aqui da palavra. Olha aqui no meu. Eita, Jesus. Vamos lá. Meu Deus, vamos ler, Adriana? Quem sabe se não é pra nós? Aí, Adriana, notificação. Eita, fonte dos que clama. Ele é a fonte, viu? É ele. Eu creio, Jesus, dessa forma. Olha só, Adriana. Deus destruirá a Síria. Versículo 24. Vamos ler, Adriana. Repetiu, olha aí, olha. Jesus, ó, o Senhor Todo-Poderoso. Enquanto a gente vai ler na igreja, você que quer ser transformado, você que quer caminhar com Cristo, ó, quer renovar a aliança, porque, ó, eita, que coral lindo, é a salvação para a vida eterna. O Senhor Todo-Poderoso jurou: vou fazer o que eu resolvi, vou realizar o meu plano. Vou acabar com os assírios. Mas aí você traga para a sua vida hoje. Não quero essa palavra dura, não. Vou resolver o seu plano. Então, qual é o seu plano? Então, entregue, como foi dito nessa tarde, entregue o seu plano àquele que vai executar com excelência. Se você decretou a importância da sua vida, a presença de Deus, que seus planos sejam entregues a Ele, que seja feita conforme a tua vontade, você pode ter certeza que vai ser executado, que vai ser firmado, aleluia, que vai ser transformado, que vai ser curado, que vai ser arrumado, porque Deus, Ele bagunça assim um pouquinho. Ele desordena, a gente acha que está virando uma bagunça, mas é porque Ele está desarrumando. Aí, não desarrumar, Ele tira aquilo que está atrapalhando e vai colocando tudo no lugar. Então, esse versículo que a Adriana falou é forte. É a importância de você caminhar com Cristo e viver para a salvação, para a vida eterna. Então, vamos ouvir um louvor e em seguida nós já vamos orar. Tenha certeza que todas as petições que foram colocadas, eu já profetizo e creio que Deus já decretou. Aí eu vou e digo: esperei com paciência, seja paciente, seja obediente. Veja o que Deus está dizendo aqui: salvação. Aleluia. A fonte de salvação. Você pode estar na tempestade, você pode estar assim, ó, e num vendaval e você no meio. Mas você olhe para o alvo, que Ele é dono dessa tempestade, que Ele é o dono de toda a nação. Aleluia. E tudo que há na terra. Aleluia!
Ama adorar o Senhor. E se você quer voltar para Jesus ou aceitar, declara aí. 654 visualizações. Glória a Jesus. Entra e sai, mas eu creio que deixou seu joinha para ganhar a vida eterna, né, Adriana? Fazer o ídolo de Jesus. Qual louvor, Adriana? Quem foi que disse? Onde aí, é? Aí, esse? Não, o outro. Suba. Baixe. Baixo desse. Aí. Quem foi que disse que não daria certo, hein? Quem foi que disse? Crê aí, vamos adorar. Esse louvor. Adore com esse louvor, você diga, eu quero Jesus. Esse louvor foi fonte de consolo, viu, pra minha vida? Fonte de consolo. Receba aí também. Se foi fonte de consolo pra você, é pra cada um, assim queira. Receba. Foi fonte de consolo, eu não sei qual o consolo que você tá precisando. Mas receba. Qual a tempestade, qual o suprir, qual, não sei qual é a área, né? Mas eu sei de um dono, que ele entra em todas as áreas. É só você chamar. Então deixa ele entrar. Quem foi que disse que ele não resolve, se ele é o Deus do impossível? Aleluia. Declare, né, Adriana? Declare. Profetize que setembro vai ser mês de bênção. Abrir o microfone. Tem alguém para Jesus? Pode deixar, não tem, vamos encerrar. Tá só dele, assim, tá pronto. Nossa levita, tá, eu vou botar no é necessário fonte. Não, vamos deixar. Pode deixar no que tá que depois vai pode sair, deixar. E nós já encerra. Pode deixar. Aleluia. É bálsamo. É sim. É só você tirar aquilo que impede a sua bênção, né, missionário? Arranca. Você saber que Deus destrói e também constrói. Mas ele destrói para o seu bem. Verdade. Né? E quando a gente se encontra com Jesus, aí você tem uma transformação radical.
Aí quando você deixa ser radicalmente transformada para o bem, você vai viver as bonanças. Coisa boa é se as bonanças. Pastor Chico se despegar. Chagas disse algo. Irmãos, a gente tem que guardar a palavra. Adriana, eu aprendi isso no meu caminhão. Eu aprendi com meu pastor, Chico Chagas. Você só tem que guardar o que vale edificar. Você tem que parar. Eu estou dizendo isso para ela porque às vezes também ela faz isso. Você não pode guardar palavras que vai lhe deixar para trás. Isso aí nós derreta. Olha, isso aí você... Não, minha filha, eu nem escuto. Eu digo, Jesus, como é tonta, Jesus. Porque eu não olho para a tempestade nem para os problemas. Eu olho para aquele que resolve os problemas. Esse é o caminhar com Cristo. Creia tão somente naquele que sabe, que conhece, que faz, desfaz, que cura, que nos leva para a vida eterna, que é a salvação. Então, essa fonte é inesgotável. Nós já estamos passando 32 minutos. Vamos embora, vamos embora, vamos adorar, vamos agradecer e dizer o quanto Ele é maravilhoso. Obrigado, Senhor. Que o Senhor nos ensina cada dia mais como o Senhor ensinou. Não tem ninguém para Jesus, não, é? Louvado seja Deus. Aqui cinco o quê? Não, tem não. Tem não, né? Não. Mas aí, minha filha, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu não sou de insistir não, sabe? Porque o meu Deus não é mercadoria. Ele é obra preciosa, Ele é precioso. Ele é tudo pra mim na minha vida e na sua vida. Ele nos ama, Ele nos cuida. Ele é tão misericordioso que Ele não precisa. Ele nos convida. Então, quem precisa dEle é eu. Você precisa? Você precisa, então beba dessa fonte. Jesus é a fonte da salvação. Aleluia. Aleluia, do futuro, do presente e tudo, até a volta dele. Então obrigado, Senhor, por essa tarde, Senhor. Obrigado por essa porção que o Senhor nos trouxe, que nos edificou, que nos abriu os olhos, Senhor, porque tudo é para o Senhor. Que o Senhor continue tão somente, Pai, colocando nos nossos corações que não somos nada, que a direção é Tua, que o poder é Teu, que a glória é Tua, que o Senhor é quem faz e desfaz. Então nos ensina, Pai, cada dia mais a nos policiar e não deixar, Pai, que o nosso ímpio, nossa ira, o nosso ser humano venha falar, Senhor. Mas que o Senhor venha dar o bálsamo, a transformação, o refrigério, aleluia, para as nossas almas. Nos ensina, Pai, a conduzir aquilo que o Senhor tem nos confiado. Levar, propagar, dar sede, Pai, a quem tem sede da Tua palavra. E tirar as escamas dos olhos, Pai. Que nós sejamos esse instrumento conduzido na Tua direção, não pela nossa vontade, mas pela Tua. Somos privilegiada, Pai, por essa sabedoria, por esse instrumento, por esse local que tudo é Teu, Pai. Foi o Senhor que abriu, não é nosso, mas Teu. Mas nos ensina cada dia mais a conduzir o Teu povo. Que o Senhor abençoe a cada um que tem colaborado, que tem depositado a Tua confiança, que é o Senhor quem toca nesta obra que é Tua, aleluia, obra que vem do Teu coração. Então nos molda todos os dias e continua conosco, operando, nos transformando, ajudando, purificando aquilo que não tem, tem edificação para nós nem para o Teu povo. Mas nos enche da Tua graça, da Tua misericórdia, Pai. E obrigado por cada bênção derramada nesta obra, por cada obreiro, por cada moderador que tem disponibilizado a divulgar, a propagar junto conosco a Tua obra, Pai. Abençoa, multiplica mais e mais na porção, na medida certa que cada um esteja merecendo neste momento, porque é o Senhor quem sabe. Então, obrigado. Visita o meu lar, visita a minha família, visita todos aqueles que o Senhor tem confiado a nós, Pai. Visita a casa da missionária Adriana, a companheira que o Senhor colocou do meu lado. Pai, abençoa cada ministério, Pai. E que o Senhor venha fazer mais e mais e nos dá direção. E que o Senhor permaneça tendo o controle das nossas vidas. É assim que eu te peço, Pai. E se o Senhor permitir, Pai, nós estaremos aqui terça-feira para propagar, para compartilhar da porção que o Senhor tem preparado para o Teu povo e para nós, Pai. É assim que eu te agradeço. Em nome de Jesus, abençoa cada um.
Que o Senhor venha abençoar e conduzir, sim, Jesus, dando-nos livramento até o fim deste dia, Pai. Porque Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, a tão somente a fé e a força que vem de Ti para cada um de nós. É assim que eu Te peço e Te agradeço por esse momento tão abençoado para as nossas vidas, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Que o Senhor abençoe a cada um, que a graça do Senhor Jesus Cristo seja todo sobre todos nós. É assim que eu Te agradeço, em nome de Jesus. Amém e amém. E amém, olha o nosso coraçãozinho. E receba um abraço aí, olha. O abraço caloroso, Jesus, cheio é fonte de do amor de Deus. Me dá essa ovelhinha linda aí, ó. Pastora, cadê ovelhinha? Mostra a pequenininha também. Essa ovelhinha aqui que o pastor, ó, hoje ele falando que dizendo, ó, eu não dou não, ele continua dando, mas não tem nada não, ele dá para aqueles que merecem, é para aqueles que Deus toca, ó. Essa ovelhinha aqui, se sinta abraçada assim como estou abraçando essa ovelhinha. Olha, olha aqui as bichinhas, ó. Aqui é as minhas como pequenininhas, é ó. Beijo na minha pequenininha, são muitas, viu? Eu não vou dizer o nome, sabe por quê? São milhares. Porque são milhares e pode ficar assim, não falhou em mim, mas ó, beijos de perto e à distância, ó. Beijo. Toma. Vamos embora, Aumenta Adriana. O som, pastora. Tá saindo aí um louvor top. É. Vamos embora, Adriana. Vamos embora. Vou fechar o microfone. É necessário, é necessário. É necessário Jesus estar, entrar e permanecer. Mas pra ele permanecer, tem que chamar. Tem que chamar e tem que convidar. É. Nosso Deus, ele não é carrasco, ele é tão lindo, tão educado, que ele só entra se você chamar, viu? Verdade. Mas nossos eu creio que você necessita, ó. Nossa irmã Milena. Davi diz que é assim, ó. Maria Paixão, nossa irmã Kaline. Beijo, Chaveirinho. Carla Ferreira. Todo o povo de Londres. Maria Edneide. Ó. E o Desi. Deus abençoe a vida de vocês. São Paulo, obrigada Londres. A todos vocês que têm amado, Nordeste, orado, Sudeste, abençoado, ofertado, Mossoró, dizimado, Mossoró, nesse ministério lindo que nasceu no Mossoró, coração de Deus. Continue orando, Mossoró, continue compartilhando, Mossoró, para que este ministério continue alcançando e chegando. Viviane, aí, beijo, Lisboa. E orem por nossos Lisboa. Pastores, amém? Chiquinha Simon. Beijo, Salvador, chiqueza linda São de Luiz, Jesus. Todos os nossos pastores, todos os nossos Paixão. Moderadores. Tá bom, vamos embora. Nossa levita. Vamos embora, pastora. A senhora não quer ir embora hoje, não, Você é? Quer? Fica na paz do Senhor Jesus. Deus abençoe. Tens como tirar, Senhor, que me dê desta água nunca mais.